interromper? Fica à vontade. O nome do comandante desse bando de piratas é Irix. E ele é bem conhecido por ser um ótimo atirador. Eu não ficaria parada por tempo suficiente para testar essa reputação dele. Ele tá aí! Acaba com ele! E pegue a relíquia! Trabalho, guardiã. Você também, irmãzinha. Leu sobre isso num dos seus livros? Não, não li. Não é emocionante? Aido, o que está fazendo? Ajudando o derivante e a guardiã, nós recuperamos outra relíquia antes que ela caísse nas mãos de Eramisquel. Precisamos que você nos ajude a estudar as relíquias, não a procurar por elas. Se eu tenho como ajudar, é isso que eu vou fazer. Vamos conversar, em particular. Pois bem. Que bom que fiquei fora disso. Enfim, bom trabalho. Vamos guardar esse tesouro.